que você tem que fazer modelagem. Porque é o que você vai fazendo, mindset, você vai criando esse modelo, e é a caixinha, você tem que fechar a caixinha. Não sai, porque a tendência é nós, cara, normalmente esse negócio aqui, não, faz igual, foi o que eu tenho feito. E aí depois que você pega a autoridade, que você faz um, foi o que o Marcelo derrubou, não muda nada, pega o teu logo, coloca o teu logo lá e não muda uma palavra. E aí eu fiz isso, 2, 3, 4, 5, é, agora eu já posso mudar essa palavrinha aqui. Por quê? Você vai criando corpo emocional, porque quando você está no palco, você está dominando, né, a orquestra com você, e nem sempre é do jeitinho que você vai ver, vai ter coisas novas, aí você tem que ter, mas quando você tem a caixinha, você não sai da caixa. Ele vai para a beiradinha, mas você está dentro da caixa. O modelo mental seu está dentro do método, e aí a experiência, mas não sai do método. Depois você cria esse corpo, né, de treinador, esse corpo de inteligência didática, aí você vai mudando. Então assim, Marcelo, talvez vocês, né, quem for fazer isso, não mudem nada. Treine, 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 replica, faz um grupinho pequenininho, que é esse modelo inicial, onde você pode errar sem tanto peso, e aí você vai escalonando. Mas não muda em nada, porque isso aí é uma verdade grande, grande. É o que eu falo pro pessoal. Faz exatamente do jeito que eu tô entregando, porque eu tenho...